eu tive a oportunidade de ir a Belém para participar do Fórum da Internet. E eu presenciei lá o nascimento do projeto do Barco Hacker, que faz viagens para as comunidades ribeirinhas do Pará, levando ações de tecnologia, cidadania, e eu achei o projeto maravilhoso, fantástico. Admiro muito a equipe que encabeça o projeto e acompanho, tenho acompanhado tudo pelas redes sociais, pela internet, e espero que um dia eu possa ir lá fazer uma viagem também, porque eu acho maravilhoso o projeto. Olá, me chamo Marcos Barbosa, colaborador da Casa de Cultura Digital, e quando tive conhecimento do projeto do Barco Hacker, fiquei encantado. Até porque Belém se situa numa região diferenciada da Amazônia. Parte da população mora na sua área continental e a outra mora na área de ilha. Então, o poder público tem dificuldades de levar infraestrutura para essas determinadas regiões. O custo aumenta muito. Então, o projeto do Barco Hacker, ele leva informação, leva conhecimento, leva educação, cidadania e, principalmente, respeito a essa parte da população.